Você viu que legal que foi a festa em Feliz Natal, Expo Feliz 2023, foi muito legal. Mas tudo isso pelo trabalho, pela competência, né, de uma prefeitura, de uma gestão que trabalha, que faz a cidade crescer, mas que também pensa na população. Aliás, todos nós precisamos do entretenimento. A gente precisa trabalhar, a gente precisa estudar, mas a gente também precisa se divertir. A família precisa se divertir. Por isso, a cidade trouxe essa festa bonita, né? Trouxe uma festa de portões abertos, lotada todas as noites. A população valorizou o trabalho feito pela Prefeitura Municipal, pela Ferre Eventos e por todos que trabalharam, patrocinaram esse evento. E agora, eu quero que você veja, né, e ouça essa entrevista com muito carinho e com muita atenção. A Kimberly e o Edson estiveram no gabinete do prefeito Tony e o prefeito vai falar para a gente um pouco mais sobre essa cidade, um pouco mais sobre o trabalho feito em Feliz Natal, uma cidade matogrossense que é referência não apenas para o estado, mas para o Brasil. Vamos ver. E olá para você que acompanha o programa Show Raiz em todo o Brasil, pelo canal do Boi, pelas nossas emissoras parceiras. Eu estou aqui em Feliz Natal com o prefeito Tony Dubiela para um bate-papo em que nós vamos conversar sobre administração, vamos falar um pouco sobre a vida do prefeito. Prefeito, vamos começar então com o senhor se apresentando, né? O pessoal que está nos assistindo de todo o Brasil, quem que é o Tony Dubiela? Olá, sou Tony Dubiela, vim da região de Blumenau, Santa Catarina, né? Resido aqui em Feliz Natal há 33 anos, é o meu segundo mandato à frente da Prefeitura de Feliz Natal. Já fui prefeito em 2013 a 2016 e agora, nesse período agora, né? Conta um pouco para nós, vamos começar um pouco da sua história, né? Como foi que o senhor começou na política, essas aspirações políticas e também para chegar ao cargo de prefeito, se o senhor já teve algum outro cargo político antes? Na realidade, a gente nunca foi político, estava inserido na questão. Feliz Natal, ela foi fundada pelo setor de base florestal, os madeireiros, né? E a gente foi presidente da associação por uns 3 mandatos, né? E eu acho que esse entrosamento com o setor empresarial, ele levou a gente naturalmente à administração pública, né? Então, no primeiro pleito meu, já foi direto à gestão como prefeito. A gente teve êxito, ganhamos a campanha, né? Administrei por 4 anos, saí fora por mais 4 anos, voltei agora por 4 anos, né? E, se Deus quiser, mais 4 anos? Estamos aí, a população, que seja a vontade da população que prevaleça, né? E conta para nós, então, toda essa trajetória, né, à frente da prefeitura, quais foram os maiores projetos, você acredita que foram as maiores conquistas, desenvolvimentos para esse município? Olha, como eu falei, há 33 anos morando aqui, a gente sabe das qualidades, das vantagens e das necessidades que o município necessita, né? E a gente sempre, como falei, à frente de um grupo empresarial, a gente sempre buscou algum respaldo junto ao governo do estado, com alguns representantes, para que tivesse investimento em Feliz Natal. Feliz Natal está a 80 quilômetros do eixo da 163, né? Então é um pouco difícil hoje nessa região norte nossa do Mato Grosso, e quanto mais há 20, 30 anos atrás, se destacar. Então a gente foi atrás e buscou investimento, e como prefeito a gente investiu muito na questão de saneamento básico, na questão de educação, saúde, né? Então os pilares fundamentais de uma administração, mas também não esquecendo o lazer, o esporte, né? Então essa questão eu acho que a gente pegou por sentir a necessidade do nosso município, né, e da população. O senhor fala assim, de sentir a necessidade da população, de estar próximo, né, de todos os habitantes aqui. Como que é essa questão da prefeitura, da gestão ou do prefeito Tony, de ter essa interação com a população, de realmente sentir as dores, de estar próximo? Como o senhor administra isso? Eu acho que essa sensibilidade ela proporcionou porque, como empresário, nós tínhamos aqui 200 e poucos funcionários diretamente trabalhando. E você via, quando você ia contratar um funcionário, a necessidade, porque necessita uma educação melhor, necessita uma saúde melhor, a Feliz Natal não tem asfalto. Então, isso era um quesito que você não conseguia trazer funcionários para o setor madeireiro, né, para o setor da base florestal nossa aqui. Então, o que trouxe para nós aí foi lutar para isso, e quando eu falo sentir,
essa necessidade que a população sente, é porque com esses 33 anos aqui, a gente criou família, criou filhos aqui, então, quer dizer assim, o mesmo colégio que o filho do meu funcionário estudou, o meu filho também estudou. Então, da mesma forma que eu quero o bem para o meu filho, eu tenho que querer o bem para o filho de um funcionário também, até para ele residir, para ele morar, para ele fixar e criar família aqui no município, né? Com certeza. E os projetos para o futuro? O que você já tem em mente em relação a não só a Feliz Natal, mas também a sua vida pessoal? Porque a gente sabe que política ela é importante, a gente se dedica ao máximo, mas a gente não é só política, né? A gente é o cidadão antes de tudo. Pessoalmente a gente migrou do setor madeireiro para a agricultura, né, pecuária, e politicamente, na realidade, a necessidade do município, o município tem 40, é bom frisar isso, que 44% do nosso município é área indígena, né, nós somos pelo Parque do Xingu. Então, a gente sabe que o turismo é uma alavanca muito forte, a economia também, né? Então, com a equipe nossa, a gente já trabalhou muito em cima das aldeias indígenas, que dá para fazer o etnoturismo. O Feliz Natal é banhado por vários rios, o Rio Estanho, a margem do Rio Ranuro, o Rio Ferro, a Raia, que dá para proporcionar festividades esportivas, que dá para proporcionar com que o turismo... Ele insira também no turismo, né? Que fique no calendário do turismo do estado aí, né? E aí, com certeza, traz mais oportunidade e economia também de Feliz Natal, se fortifica ainda mais. Com certeza, essa economia melhorando, ela ativando, ela sendo forte, o retorno para a população, ela volta de imediato, né? Volta de imediato. E de todas as obras e projetos que foram feitos pela gestão, principalmente nesses últimos anos, qual que o senhor acredita que é um dos que vale a pena destacar, porque realmente foi aquela mudança gradual e permanente, aquilo que deu resultado, né, aqui na cidade? Olha, a necessidade, com certeza, da infraestrutura, como asfalto, saneamento básico, ela é importante. Eu sempre falo que você, gestor, a base fundamental é educação, é saúde. O que nós fizemos aqui, nós somos fundados por 17 municípios de um consórcio de saúde. Então, para qualquer especialidade, nós tínhamos que deslocar daqui com uma van, um micro-ônibus com 17, 18, 20 pacientes a Sorriso, Sinop, Lucas. O que a gente fez aqui nesse último 2 anos e meio? Nós fizemos um centro de especialidade médica. Hoje são mais de 17 especialistas que vêm para dentro da cidade hoje consultar aqui. Então, em vez de eu pegar a mãezinha, o pai e levar até Sorriso, ele sair 4, 5 horas da manhã e retornar 3, 4 horas da tarde, muitas vezes a gente não sabendo se ele tem o recurso financeiro para uma alimentação, uma água, que seja, entendeu? Tem que deixar às vezes a criança dele com outra pessoa e muitas vezes, às vezes o pai ou a mãe, ele falta o serviço dele por esse motivo. Nós criamos esse centro de especialidade médica, onde a gente traz todos os especialistas para cá, são 17 especialistas na realidade, e a gente consegue consultar com hora marcada, isso não... fazendo de igual para igual de qualquer consultório particular, de qualquer clínica particular, né? Então isso eu acho assim que foi um marco fundamental da nossa gestão, a preocupação. Eu sempre falo que a menina dos olhos da nossa gestão é a saúde, a educação, na realidade, né? Então assim, tem muito que investir. Feliz Natal, ele necessita desse olhar clínico, de a gente ter um cuidado, ter um zelo especial para quem mora aqui, né? Prefeito, e para quem não conhece Feliz Natal, que deseja investir aqui, os empresários, tem algum projeto, algum plano em que vocês oferecem apoio para esses empresários em potencial? Com certeza. Feliz Natal tem já uma conversa, um diálogo muito bom com o Legislativo, e é onde a gente, dependendo caso a caso, pode proporcionar a você investidor, você empresário que queira vir para cá, independente do tamanho da sua empresa, criar raiz aqui em Feliz Natal, aí será bem-vindo e com certeza terá todo o esforço, a dedicação, tanto do Executivo quanto do Legislativo, para estar abraçando aí e fortalecendo a sua empresa e estabelecer aqui em Feliz Natal. Todos bem-vindos. Com certeza. Expo Feliz, prefeito. A gente está em clima de festa, né? A gente está com exposição ali, recorde de público. O que o senhor tem a dizer sobre esse evento, os maiores desafios e também aquilo que de bom, né, que está trazendo para a população em geral? Olha, é uma satisfação para nós aí estar recebendo todos os visitantes. É a terceira edição do Expo Feliz e cada ano a gente, quando você acha que não pode, ela vem superando e cada vez em público e também em organização, né?
Nós estamos aí, ontem mesmo, tivemos um show com o Amado Batista, foi recorde público, a população, e querendo destacar também que todos os dias são 0800, portões abertos a toda a população. Isso é bacana quando você, que a gente reside aqui há 33 anos, você possa sair na sociedade e ver a satisfação, a alegria nos olhos, porque como base que a gente fala para cada gestor e ele tem consigo, que é a saúde, é a educação, como a gente já falou, mas o lazer e a diversão também tem que estar inserido no dia a dia da sociedade. Um morador alegre, um morador contente, ele produz mais, ele vai trazer bons resultados para a sociedade e para o município. Eu digo assim, e a Expo Feliz ela vem trazer isso, a satisfação, porque a gente se preocupa muito aqui com o lazer e a diversão de quem mora. Porque a gente também tem pessoas com poder aquisitivo bacana e tem pessoas que não são tão agraciadas com esse poder aquisitivo. E a gente consegue proporcionar que ela venha assistir um show, uma grade de show dessa, de alta qualidade, de artistas de níveis aí nacionais, reconhecidos no Brasil inteiro, que hoje pagariam, que com certeza elas não conseguiriam participar de um evento desse. E a gente, como mentor, como gestor, e proporcionando isso para a população, pode ter certeza que a satisfação é plena, porque muitas dessas pessoas não conseguiriam de forma alguma ir ver ou sair fora do município para ver um show desse. Então, quando a gente traz para cá e proporciona isso, você pode ter certeza que a satisfação é imensa de você sair no comércio, você sair nas ruas e ver a população agradecendo e falando e motivada. E você vê isso aí nos olhos das pessoas, que é verídico, é verdade e que se emociona. Então, quero acreditar que é um papel bacana que a gestão faz devolvendo esse investimento, né, para toda a população. E o senhor falou da grade de show, é importante frisar que ela é diversificada. A gente tem cantores mais do sertanejo, né? Nós temos a Joelma, que é algo diferente, e justamente pensando em toda a população como um todo, né? Porque cada pessoa tem um gosto musical diferente. Com certeza. Quando a gente vai escolher essa grade de show, a gente proporciona com que você agrade o senhorzinho mais clássico, mais antigo, com a moda de viola, uma moda mais raiz. Você pega um cantor sertanejo mais universitário, você pega um mais nordestino, com a Joelma, que vem aí trazendo aí, né, uma euforia enorme para todos que vão assistir. Então, já pensando nisso aí, em agradar todos os públicos, né? São 4 dias de festas aí. Hoje, no sábado, o parque vai funcionar das 13 às 18 horas, gratuito para todas as crianças também. Então, é outra participação que a prefeitura faz nisso aí, devolvendo alegria para todas as crianças, né? E além de parque de diversões, a gente tem a praça de alimentação e a gente tem os estandes, né? Então, são espaços para os empresários e os microempreendedores ter também ali a sua forma de negociar, né? E a economia também ali girar, mesmo dentro do parque de exposição. Pois é, os expositores, a gente quer agradecer a todos que vêm expondo, vêm trazendo. A gente sabe que no ramo, a tecnologia hoje, ela vai mudando dia a dia, né? E quando ele expõe um produto dele, ele coloca de vista, de imediato, para a população, para os empresários, né? Para quem planta, tanto para agricultura, pecuária, as novidades do mercado, né? E isso vem trazendo bons negócios, é tanto que cada, como a gente falou, é o terceiro edição da Expo Feliz, e cada expositor, desde o primeiro, ele vem mantendo e a gente vem alcançando cada vez mais e mais expositores na nossa festa. Né? Bom, e para todo mundo que veio, que participou da Expo Feliz, um agradecimento especial, né, prefeito? Não, com certeza. Eu quero agradecer a todos os expositores, os empresários, a população, os visitantes de fora que vieram prestigiar essa festa nossa, né? São 4 dias de festa, então a gente fica muito contente, fica muito alegre com isso aí. Com toda a inserção desse público. Ele vem, visita os estandes, visita toda a Expo Feliz e ele sai com uma boa impressão tanto da cidade quanto da feira, quanto da exposição. Né? Feliz Natal é uma cidade nova, né, prefeito? Feliz Natal tem 27 anos, né? 27 anos de emancipação e tem um pouco de história antes. Isso. Né? E desses 33 anos aí, que o senhor acredita que é aquela... Aquele sentimento de Feliz Natal que você fala assim, não, esse
traço de Feliz Natal é o que me traz orgulho? Eu acredito assim, a Feliz Natal ela foi fundada, tem 27 anos na realidade, né? É muito nova, tem muito que acontecer, tem muito que estourar, mas o público daqui é um pessoal trabalhador, é um pessoal ordeiro, que gosta, eu acredito que vai ser uma cultura, e Feliz Natal, por ser um município que ele não é de grandes áreas produtivas, são pequenos produtores. Então, esse cidadão, ele reside na cidade, ele investe na cidade, a família dele é daqui. Então, assim, eu creio num futuro muito bom e uma cidade muito acolhedora, como Feliz Natal. Cidade acolhedora, um pedacinho do Brasil. Prefeito, tem algo que o senhor queira destacar, né? E uma mensagem que o senhor quer deixar para quem está nos assistindo? Olha, eu quero agradecer a esse espaço aí, né? Show Raiz, o Canal do Boi, né? E todos os profissionais envolvidos aí. E falar que Feliz Natal, para quem não conhece, está perdendo. A gente convida você, empresário, você, cidadão, que queira visitar e conhecer um pouquinho. Feliz Natal está de portas abertas para recepcionar você, para mostrar tudo o potencial que nós temos, turístico, econômico, na agricultura, na pecuária, entendeu? E estamos aí com uma cidade que está se destacando, graças ao trabalho de todos que se empenham, né, dentro do cenário do Estado e do Brasil. E se Deus quiser, né, quem sabe, se a população também quiser, ano que vem, quem quer visitar aqui também vai passar aqui e dar um oi para o senhor. Com certeza. Eu agradeço, como eu falei, eu fico de portas abertas, nós aí, gestão municipal, agradece a toda a população, a todo o público que faz presente. A gente está com as festividades aí na cidade e é recorde de público. As cidades circunvizinhas aí, e são mais de 12, 13 cidades aí que rodeiam Feliz Natal aí. E a gente vê que eles vêm prestigiar maciçamente, né? Então, só tem que agradecer a Deus e a cada cidadão aí que faz sua parte, que ajuda, que colabora e que ajuda a administrar esse município junto com a gente. É isso aí. Obrigada, prefeito. Que a sua gestão continue florescendo, trazendo boas coisas para Feliz Natal. E a você que está nos assistindo também, muito obrigado. Emerson, com você.